Thank you.
bom dia, meu povo. Como é que vocês estão? Ó, cedinho por aqui, o sol já vem saindo. Já rastelei o quintal todinho, como vocês podem ver. Graças a Deus tem parado mais de cair as folhas, né? Olha quem já veio aqui se amostrar. Olha quem já veio aqui se amostrar, né, mamãe? Coisa linda. Tudo limpo por aqui, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui com vocês. Bom dia, que Deus nos abençoe, amém? Sentiram minha falta, né, gente? Que bom, né? Mas não aconteceu nada, gente. Só correria mesmo aqui, mexendo com gado, protocolo, genética, tudo. E desânimo também, né? Não vou mentir pra vocês. Desânimo mesmo de gravar, mas hoje eu tô iniciando esse videozinho com vocês. Já vamos ali acender o caipira, que hoje é pauleira aqui também, né? Vocês têm visto aí pelo canal do Marcos, ele tem colocado os vídeos lá, né? Os meninos ajudando ele, então tem sido pauleira mesmo aqui na outra fazenda, mexendo com os protocolos. E hoje eu vou fazer um chambari ali no fogão a lenha. Vai vir meus pastores também, pastora Fabiana e pastor Gilmar, que na nossa igreja aqui, gente, a gente não tem só o pastor Enéas. Pastor Enéas é o pastor presidente e tem uma rede de apoio de pastores que ajuda ele e nos ajuda também, são amigos nossos. Você já conhece a Fabiana daqui, a dona da rosca húngara, né? Eu aprendi a fazer a rosca húngara com ela. E ela vai vir pra cá hoje e nós vamos fazer. Então, já clica aí, já deixa o seu like, porque hoje tem um monte de coisinhas aqui nesse vídeo, tá bom? Simbora pro vídeo de hoje? Então, simbora! Gente, eu vou bem aqui mostrar só o pé de amora, pra vocês verem. Ele tava esses dias carregado, nós ficamos uns dias sem vir aqui, né? Tava carregado de amora. Aí o Marco pegou e levou pra Rebeca. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha o tanto que tá lindo isso aqui, gente. Gente, olha isso aqui, ó. Nossa, vocês não sabem o tanto que eu amo isso aqui. O quanto isso aqui tem sabor de infância. Olha, na casa da minha avó. Quando a gente morava na casa da minha avó, tinha um pé gigante, não era desse aqui, era aquele grandão mesmo, sabe? Eu não vou tirar, gente. A Rebeca tá dormindo, e aí, vou tirar só duas pra me comer. E aí, quando ela acordar, ela vem aqui. Olha isso aqui, gente, ó. Grandona. Ó, tem até passarinho comendo aqui, parece. Cada bitela que tem, como se diz o outro... Ó, a Rebeca vai amar. Olha ali embaixo, ó. Tá vendo, né, gente? Carregado de amora. Na hora que ela acordar, ó, vou comer só essa aqui. Gente, eu amo. Amo, amo isso aqui, nossa. Ó, nossos pés de manga, vocês lembram quando plantou, né? Olha o tanto que tá lindo, gente. Daqui uns dias, a gente já... Ó, cupu. Cupu tá sendo molhado, gente, todos os dias. Então, simbora. Que delícia. Você tá doido. Thank you.
fogo aqui não brinca, não. Vou fazer um queijinho aqui, ó, porque o lanche da tarde vai ser rosca húngara e eu quero fazer uns enroladinhos de queijo. Então, já eu mesmo vou preparar meu queijo aqui. Panela do chambari já está no fogo. E aqui, ó, vou preparar aqui, temperar, né? Aqui o chambari pra gente colocar ele no fogo. Ó, gente, esse aqui é o nosso chambaril. É, vocês conhecem também aí, talvez, por perna de vaca ou ossobuco, né? Porque, ó, olha aí, ó. É uma carne assim e ela é feita de caldo, tá? Ó, tem muita gente que gosta, gente, ó, desse aqui, ó. De chupar isso aqui dentro que fala que é o colosso. Não, não é esse nome, é outro nome. Mas é aqui, essa manteiga daqui de dentro, ó, tá vendo? Vou temperar agora e pôr no fogo. Gente, olha aí, ó. O chambarizão já tá aqui no fogo. Nem vai precisar colocar na panela de pressão. Porque é de boi novinho, ó. Tá aqui. Leite meu tá aqui fervendo. Tem uma água aqui do lado. Deixa eu ver aqui. O queijo, gente, a gente coloca aqui o produto. Ó, é um prazo de meia horinha. Já tá no jeito aqui, ó, de cortar, ó. Nosso queijo. Tá vendo? Coloquei aquele produto lá, que é esse aqui, ó. Chama coalho, tá? É um coagulante líquido, você encontra em supermercado. Marta, posso fazer queijo com leite de caixinha? Não, tá, gente? Você só faz queijo com leite desse aqui, direto do peito da vaca, tá? Vou cortar ele aqui agora, ó. E aí eu vou ali dentro tomar um banho, vestir uma roupa, que eu tô de pijama ainda, passar um protetor. Porque esse sol, esse fogo aqui não é de brincadeira, tá? E é isso. Agora eu vou tampar aqui, ó, pra ele ir dessorando. Gente, já tomei um banho, escovei os dentes, troquei de roupa. Agora é passar um protetor, viu? Porque aquele fogo ali não brinca. Vocês sabem como é que é caipira, né, gente? Vocês sempre perguntam e eu sempre esqueço de mostrar. Eu uso muito esse aqui, ó, da Sunless, fator 50, tá? Eu vou deixar o link pra vocês, gente, fixado aqui no primeiro comentário. Lá tem todos os produtos, tanto que eu uso em mim, no meu rosto, como aqui em casa, a minha garrafa de café, que é muito boa, aquela escova que eu tô usando aqui pra lavar os trem, aspirador, enfim. Tudo que eu uso... indico, tudo que eu uso e indico tem lá pra vocês. Eu também uso esse aqui da Sunless, ele é um protetor solar com base 50%, tá? Porque eu gosto de passar esse aqui primeiro, esse aqui é toque seco e esse aqui também, mas eu gosto de passar aquele ali primeiro, principalmente quando eu vou pro caipira. Quando eu vou ficar só aqui em casa de boa, sem ninguém e tal, eu passo só esse aqui, gente, ó, porque esse aqui é... ele não tem cor, né? Esse aqui, ó, pra vocês verem, gente. Olha o tanto que fica com a pele linda, ó. Aí, por que que eu passo aquele sem cor primeiro? Porque esse embastão aqui, ele é muito sequinho, sabe? Ele deixa a pele bem seca. Então, por isso que eu gosto de passar primeiro o sem cor. Agora, quando é tipo pra sair, eu uso só esse bastão com cor. Porque ele substitui, gente, uma base. E sem falar que você tá protegida, né? 50%. É 50% a proteção solar dele. Então, ó, aqui, ó, como eu vou receber visita hoje, tô protegida, mas também bonitinha, né, gente? E aí, ó, arrumei, passei no rosto, né? Não vamos proteger só o nosso rosto, vamos também proteger o nosso cabelo. Meu óleozinho de mirra, né? De todo dia que vocês me veem aqui, tá acabando. Mas eu já pedi outro, porque eu não fico sem. Já deve estar chegando, ó.
passar aqui nas pontas, porque não adianta proteger só o rosto, né, gente? Agora eu vou enrolar ele aqui, porque o calor aqui tá demais, né? E também a gente vai trabalhar. Então, ó, vou enrolar ele aqui, e daí ele fica protegido. Eu sempre gosto de colocar as pontas assim pra dentro também, ó. Pronto. Agora vamos lá pra cozinha, vou lavar minhas mãos e a gente vai cuidar naquele queijo, porque afinal de contas eu quero usar o queijo hoje, né, gente? Ó, o dia tá aqui lindo, um sol, tá assim meio mormaçado, querendo chover, porque aqui quando mormaça a gente fala que é porque vai chover. Deixa eu ver se eu desliguei essa torneira. Olha, gente, molhando a Jade até agora. E é isso, simbora pro vídeo de hoje. Gente, ó, tá vendo? É assim que acontece com a massa do queijo, ó. Ela dessorou aqui todinha, soltou esse soro. Aí agora aqui, ó, eu já coloquei uma água pra esquentar aqui, ó, 1 litro de água, tá? E eu vou jogar ela quente, começando a ferver aqui em cima, ó. E aí eu vou mexer. Mexi aqui, vou deixar esperar aqui um pouquinho para unir essa massa aqui todinha, tá? Enquanto espera um pouquinho aqui, a gente vai fazer a nossa rosca húngara. Vou deixar a receita escrita para vocês aí direitinho, vou colocar aqui para encher. Ó, rosca húngara, tem receita aqui no canal do vídeo específico, tá? Qualquer coisa eu vou deixar o link para vocês aí, porque fica mais fácil de vocês irem lá do que eu ensinar para vocês novamente aqui, né? Gente, ó, então vou medir aqui. Vou precisar de 300 ml aqui de leite, tá? Vou deixar para vocês na descrição do vídeo o link, tá? Com a nossa rosca. Vou colocar um pacotinho de fermento biológico, né, de 10 gramas. Ou se você tiver daquele do pacote grande, é uma colher, tá? Vou colocar 6 colheres de açúcar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. 6 colheres de açúcar, tá, gente? Vou colocar uma pitada de sal. É muito interessante que você não coloque o sal em cima do fermento. Aqui tá o açúcar em cima do fermento, tá? Ó, só uma pitadinha de sal. Agora eu vou colocar um ovo. Acho que eu vou fazer duas massas dessa aqui, porque eu quero fazer a rosca e o enroladinho de queijo, né? Então, acredito que eu vou fazer duas medidas. E 2 colheres de margarina ou manteiga, tá? Que você tiver aí. Coloquei aqui, agora eu vou dar uma mexida nessa mistura aqui. Sei que alguém vai falar: "Ah, Marta, a gente não quer ficar olhando pra sua cara. A gente quer ver a rosca sendo feita." Eu até ia esperar, gente, a Fabiana, que eles estão vindo pra cá, pra ela fazer a rosca, porque ela que é a dona da rosca húngara, né? Só porque até agora ela não chegou, já é umas 9 horas, né? E aí eu começou agoniada. Ó, mexi aqui. Agora eu vou colocar. Aqui eu tenho um pacote de farinha de trigo. Estou sem a minha Venturelli, gente, porque não chegou ainda. Eu sempre peço, né? E não deu tempo de chegar ainda. Eu vou colocar mais de um pacote, ó, porque ele aqui é de 1 quilo, tá? Dona Benta, de 1 quilo. Eu vou colocar mais de um pacote, cerca de 600 gramas, tá? Ó, tá vendo? Sobrou aqui, ó. Mais de meio pacote eu coloquei. Agora eu vou misturar. É a hora que entra a nossa mão também. E aí, aqui eu tenho 300 ml de leite, tá? E aí a gente vai colocando o leite aqui até dar o ponto, tá, minha gente? Vou deixar todos os ingredientes aí escrito pra vocês, tá? Pra vocês não se perderem. O leite tá na temperatura boa, tá? Porque não é bom colocar
leite quente, tá, gente? Então, o leite é numa temperatura assim de uma madeira de bebê, tá? Agora eu mostro pra vocês o ponto da massa, tá? Ó, vou colocando o leite aqui e mexendo aqui ela com as mãos mesmo, tá? Até dar aqui o ponto da nossa massa. Se você ver que passou um pouco do ponto da massa, você pode acrescentar mais um pouco de trigo, tá, gente? Ó, vou colocar mais um pouco. Agora eu vou vir com a massa para a bancada e mostrar para vocês o ponto. Gente, a minha bancada aqui tá limpinha, tá? Limpei, sequei. Se vocês verem algum pretinho aí, é o tá caindo cisco do fogão caipira, né, gente? Devido à lenha. Então, ó, vou colocar aqui um pouco de massa aqui no balcão para minha massa não grudar, tá? E aí eu vou mostrando aqui o ponto para vocês, que agora a gente vai sovando essa massa aqui, ó. Pra gente poder dar o ponto aqui nela direitinho. Como eu disse pra vocês, acredito que eu vou fazer duas massas dessa. Uma pra rosca e outra pro enroladinho de queijo. Ó, vocês estão vendo? O ponto da massa, gente, é esse aqui, ó. Não tá dura, não tá seca. E não tá grudando aqui, ó, no balcão mais. Aí agora eu vou só sovar aqui por uns 3 minutinhos pra colocar ela pra crescer. Ó, tá vendo esse trenzinho preto aqui, gente? Vou mostrar pra vocês agora, porque a lenha aqui do fogão vai soltando. E como aqui venta, vai caindo em tudo aqui, vocês precisam ver. A sova é muito importante para você ter um resultado bom no final, viu, gente? Muito importante mesmo. Sovei aqui. Sempre é bom colocar, gente, um pouco de trigo aqui no fundo da panela, da vasilha, tá? Pra gente colocar ela aqui pra crescer. Aí agora aqui, ó, vou fazer aqui. Ó. E aí vou colocar pra crescer por cerca de 30 minutos. Gente, olha aí, tá vendo? Ó, isso aqui é do fogão a lenha, tá? Quer ter fogão a lenha em casa? Isso aqui, ó, lavamos tudo ontem. Vou até tirar esse pano daqui. Lavamos tudo ontem, mas aí, ó, o chão também, tá vendo? Vai caindo esse, ó, nos armários, esses trem preto aqui. Não adianta limpar, não, porque vai continuar caindo. Por aqui seguimos, vocês já viram que eu fiz o queijo, né? Ó, coloquei uma carne aqui, que eu, mas a pedra muito neta, a gente não come chambari. Então, coloquei um lagarto aqui em rodelas pra fazer. Aqui, ó, cheiro verde já cortadinho. E aqui, gente, ó, já coloquei mandioca e uma pimenta de cheiro
aqui no meu chambari, que tá quase cozido, tá? E aí, em cima dele aqui, eu vou jogar agora um cheiro verde agora. E quando ele finalizar também, eu jogo novamente, ó. Tá vendo? Ó. E agora eu vou fazer já o arroz. Não vai ter feijão, que o Marco não gosta de chambari com feijão. Só um arroz em branco, tá? E aqui também, gente, eu não fiz os enroladinhos de queijo. Eu fiz 3 pães, ó. Olha aí. Aqui tá os 3 pães que eu fiz. E aqui tá a massa da rosca húngara, tá? Já já a gente vai enrolar ela. Seguimos por aqui. Gente, vou fazer meu arroz aqui. Me digam aí nos comentários como que você faz o seu arroz. Ó, coloco na banha. Eu falo isso, gente, porque tem eu, por exemplo, eu gosto de fazer feijão com cebola e arroz com alho. Eu não gosto de colocar nem alho no feijão e nem cebola no arroz. Já o Marcos, quando ele faz arroz aqui, ele enche o arroz de cebola com alho, né? Então, acho que é de costume. Vou fazer aqui um arrozinho pra nós. Coloquei aqui o alho. Aquele trituradorzinho aqui também, gente, ó. Esse aqui que vocês sempre me perguntam. Vai estar no link fixado no primeiro comentário, tá? Que é da minha coleção. Todos os produtos que eu uso. Essas espátulas lá tem. Esse jogo de colher aqui que vocês me veem usando muito. Que eu uso demais mesmo. Tem um jogo de panela lá também, enfim. Tem várias coisas, né, que eu uso, que eu aprovo, que eu sei que é bom, por um preço bom. Essa garrafa aqui também, ó, que vocês sempre me perguntam se ela é boa para manter o café quente. Ela é maravilhosa, essa garrafa. Vocês que me acompanham aqui, vocês sabem quanto tempo que eu já uso ela, né? Tá na minha coleção aí também, caso vocês queiram adquirir. Ó, meu alho aqui já... Olha. Quase queimou meu dedo, gente. Outra pergunta bem relativa por aqui. Vocês lavam arroz? Eu não lavo. Aprendi, gente, fazendo assim, sem lavar o arroz, tá? Deixa eu ver aqui, minha gente, porque é muita gente pra almoçar aqui hoje, viu, Brasil? Acho que dá. Então, eu não lavo meu arroz, tá? Aí agora eu vou colocar o sal. Tô esperando aqui, gente, os veterinários de Palmas que vem. O Marcos tá pra outra fazenda, né? E o Hamilton Neto, o veterinário, parece que vem um rapaz com ele, enfim. Então, é almoço com um batalhão. Tô esperando a pastora Fabiana também, com o pastor Gilmar, até agora. Não chegaram. E também não deram as caras. Vou colocar essa água aqui que tava lá no caipira, ó, gente. Já esquentando. Vou aparar mais. Ah, o pastor de mamãe, a pastora Fabiana, ó, falando nele, eles estão chegando ali. Vou colocar mais água aqui, ó. E aqui tá a minha carne, né? Que a gente não come chambari, mas a pérola é muito neta. E é isso, Brasil. Bom, por aqui temos Rebeca. Fala oi, Rebeca. Hello, gente. Oi. E Maria Laura. My dog. Hello. Vamos fazer o quê? Comidinha e piseiro, né? My dog, Rebeca. My name. My name. My name is Rebeca. Por que que vocês não vão... Pera, Rebeca, vai lá pra ponta da mesa lá. Não vai sujar a mesa aqui, é sério mesmo. E aqui tá quente por causa do caipira. Ó, gente, aqui temos o arroz, ó, secando, chambari quase no grau, e aqui, ó, vou fazer um suco de maracujá, e aqui temos suco de cajá.
Fabiana. Yeah. Nessa lata bem rosa. Seguimos por aqui. Olha os pães aqui como é que estão, ó. Já cresceu bastante. Ainda vou esperar mais um pouco eles crescerem. Aí aqui os enroladinhos também já cresceu. Os pães ainda vai ficar crescendo aqui, ó. Já liguei aqui os enroladinhos. E as roscas também, ó. Acabei de ligar aqui as roscas. Olha que maravilha. E aqui, ó, eu tô fazendo uma calda pra jogar nelas. Eu coloquei metade leite, metade água. E coloquei umas 3 colheres de açúcar. E coloquei metade também aqui, ó, de leite condensado, tá? Aí, hora que elas saírem do forno, a gente já joga em cima. Se não quiser colocar leite, não precisa colocar. Pode ser só água com leite condensado, tá? Já tá ótimo. Aí você mexe aqui, quando sair do fogo, a gente vai jogar elas por cima. Guti. Tava comendo o quê, Guti? Enroladinho, tudo pronto. Vamos tomar um café agora, as rosquinhas. Nós vamos tomar café com essas daqui. Essas daqui eu vou deixar para os homens que tá lá no curral agora e eles vêm comer. Ó. Gente, olha os pães. Olha a Fabiana conversando. Chega, ficou torradinho. Olha o tanto que tá fofinho, gente. Ó. Fofinho, fofinho. Isso aqui dá pra 3 dias, ó. Meu Deus! Ei, ó, e seguimos aqui com as crianças brincando de Barbie. Gente, olha ele! Mamãe, ah. Vem banhar!
Não, minha filha, pelo amor de Deus. Eu não vou não, vou banhar não. Ó, começa não. Oi, gente. Boa tarde, né, gente? Minha mãe fez um vídeo aí, né, como vocês perceberam. Gente, a vaca não tá deixando eu falar. Gente, então, eu estou aparecendo aqui, né? O povo já foi embora, tá bom? E, gente, minha mãe veio aqui cedo, né? E ela disse pra eu vir aqui, né? Ver as amoras. Gente do céu, olha o tamanho disso aqui. Gente, fazia muito tempo. Sério, fazia muito tempo que eu não vim aqui. Tem várias, gente. Mas vocês devem estar se perguntando. Ai, mas essas vermelhinhas, elas são doces. Se você acha que ela é doce, ela parece que você tá comendo 2 quilos de sal. É sério, gente. Ai, meu Deus, aqui tem um monte de formiga. Um monte de formiga! Então, gente, eu bem soft aqui. Vou pegar algumas aqui, porque tem algumas, ó. Ela tá vermelhinha assim, gente, mas não peguem. Não peguem, tá? Ah, meu Deus! Tô cheia de formiga! Ai, vou ter que ficar sapateando. Tô brincando. Ai! Susto! Já ficou uma cobra, gente. Gente, aqui tem algumas que estão pretas, né? Que as... Ai, as pretas é quando elas estão maduras. Eu tô tentando pegar. Gente do céu. Uma caiu, gente. Gente, é maravilhoso. Gente, eu nunca... Oh, tem mais uma aqui. Eu nem tinha visto. Nossa, ela grudou. Ai, meu Deus, meu cabelo. Olha, gente, esse aqui, o tamanho. Gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não sei se minha mãe vai encerrar. Mas eu estou encerrando, né? Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Minha mãe ama muito vocês, eu também amo muito vocês. Me segue lá no Instagram, viu? Rebeca Beadorno. Obrigada pelos 3 mil seguidores. Beijo, meu Deus, minha dicção tá ótima. Amo todos vocês, tchau. Gente, finalizar o vídeo com vocês aí. Rebeca foi lá. Os pastores acabou de ir embora, né? Foi um vídeo tanto, né, gente? Mostrei tudo que nós fizemos por aqui hoje. Que Deus nos abençoe. Agora eu vou... Tô preparando aqui, ó. Já aguei aqui as plantinhas tudo com a mangueira aqui, ó. E aí já tô... Já tá enchendo ali o reservatório pra gente aguar aqui a grama. Porque o sol aqui, gente, não brinca não, viu? Não brinca. Ó. As pretas já tá aqui. O reservatório lá tá enchendo. Tem uma galinha ali. Olha o tanto que tá seco, gente. Olha a diferença dali, ó. A secura dali pra cá, ó. Ó, isso aqui foi rastelado hoje de manhã. Vocês viram, tá até ali o lixo que a Rebeca não pegou ainda, ó. Foi todo rastelado hoje de manhã. Ó o jeito aí. Vou até rastelar agora. Um cheiro, meu povo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.